Boa noite, pessoal. Para ajudar vocês, uma dica importante. LAC 16 kg. Centrifugando agora sem nenhum barulho. Ela tava com esse problema aqui, ó. Só essa buchinha na polia. Mas eu fui e troquei completa. Ficou boa mesmo. Beleza? Espero que essa dica possa ajudar vocês. Siga o nosso canal aí, curte, tá bom? E para mais vídeos. Vai ter recuperação de placa também, como fazer a revisão rápido. Esse barulho aqui é da chuva, hein, gente? Não é da máquina não. Beleza? Tamo aí na próximo vídeo, hein?